Livro dos Salmos Salmo 127 Se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalham os que a edificam. Se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Será inútil levantar de madrugada, dormir tarde, comer o pão que conseguiram com tanto esforço, aos seus amados ele o dá enquanto dormem. — Herança do Senhor são os filhos: o fruto do ventre seu galardão: Como flechas na mão do guerreiro, assim são os filhos da sua mocidade. — Feliz o homem que enche deles a sua aljava! — Não será envergonhado quando enfrentar os seus inimigos no tribunal